yo. Sérgio, mantém sempre atrasado lá, viu? Você tá com cara que vem pra cá, sim. Mantém sempre atrasado. Vai. Já pode puxar já ele. Já pode puxar ele. Já vai lá nas costas, pode ir lá. É, olha, vamos. Vamos. O que foi? Mantém comigo, venha junto, por favor. Se eu for correr com você, eu não consigo manter aqui. Vai, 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 vai.
Sim, sim. Tá morto! Ó, passa pro lado de cá, se ele for sair pra cá, ele vai fazer esse carro. Aqui o meu guia tá morto. Tá forte, ô Nino? Ah, é. Aí, aí, aí. Vai segurar um pouco ou não? Já vai, já. Vai, libera. Põe só a costa, põe a costa pra não bater. Põe a costa, não põe a mão não, põe a costa. Isso. Não põe a mão, só a costa. Ei, filma, filma. Tô filmando. Olha isso. Oi, filma isso. Põe a costa. É, Nino! É louco, que soltura! É, Nino! Nossa, balão, mano! Nossa! Show! Obrigado, rapaziada! Show!